quarta-feira e aqui em casa. A gente não vai falar de casa hoje. Boa tarde. Vanja Mello. Tô aqui firme e forte. Firme e forte na casa que é minha, que é sua, que é de todo mundo. É só chegar. Só chegar. Casa da mãe Joana. Não, casa da mãe Tati. Brincadeira. Hoje nós não vamos falar nem de compra, nem de venda, não. Nem de locação, nem de imóvel residencial, nem de imóvel comercial. Hoje o papo... Hoje vai ser sobre investimento de papel. De papel? Papel dinheiro? Papel dinheiro. Gosto. Você me ensina. Dá pra ficar rica? Ixi. Você me ensina? Dormindo. É, não é golpe, não? Não. Não é aqueles golpes do TikTok? Não. Também TikTok você fica rica, como hein? Como ganhar dinheiro? Como fiz meu primeiro milhão? Nossa, dormindo. Não. Ô, nega. Nós vamos falar hoje, Tati, sobre uma coisa, assim, sobre uma situação que muitos jovens vêm fazendo já. Que é até quem não é tão jovem assim. Uhum. Mas aquele que tá, vamos supor, começando a ter a preocupação de fazer uma reserva, né? Lá para uma vida mais lá na frente, após trabalho, aposentadoria, essas coisas, começaram já a analisar esse mercado. Que é o mercado dos fundos imobiliários. É, que na verdade é um dos, né? Porque o mercado imobiliário, ele tem várias maneiras de você querer ganhar dinheiro com ele. E um que tá ensina aí o que é mais... Então, e um que tá em alta, que tá muita gente comentando e falando, é a questão dos fundos imobiliários. Uhum. Que você escolhe, né, algumas empresas. Aí tem várias, tem shopping, tem hotelaria, tem tudo. Então calma, vamos começar do princípio que tá embananando loucamente. Vamos aqui. Lá, eu tô, é uma área que eu vou ser já bem sincera pra você, que é muito atrativa pra mim, por causa como do investidora. Como investidora, tá? Mas é uma área que eu também venho aprendendo muito. Eu acredito que cada dia tem uma novidade, né? Tem que estar sempre antenado. Tem que estar sempre se atualizando. Principalmente por causa de taxas, essas coisas que todo dia tem uma, né? Então é um mercado que eu venho, assim, querendo aprofundar mais. Eu achei interessante trazer isso quando nós vamos montar o roteiro do programa, porque sai totalmente fora do que eu tô conversando aqui diariamente. Diariamente, sim, todas as quartas-feiras e o meu dia a dia. É uma vanja... da bolsa de valores. É, porque de repente, né, Vanja, às vezes a pessoa em casa, ela não se identifica em nenhuma posição. Não. Eu nem quero comprar uma casa, eu já tenho minha casa própria, eu não tenho pretensão em comprar, em alugar. E também não sou dono de um imóvel a ponto de querer vendê-lo ou alugá-lo. Mas, então, essa audiência... É que essa questão dos fundos imobiliários, você pode começar com fatias pequenas. Pois é. Entendeu? Com um pouquinho. Então vamos lá. Primeiro de tudo, eu falei sobre o fundo imobiliário chamado IFIX. Não, na verdade o IFIX é o índice oficial da Bolsa de Valores. Tá, que é isso? É o índice que... Eu vou ter que ler, porque muita informação não gosto... Muita não quero, palavra difícil também. E não quero passar nada errado. E se alguém estiver assistindo e entenda, estou aqui também para aprender, Troca tá? Troca figurinha. Isso. Fica à vontade, Vanja. É o seguinte, o IFIX, ele é um índice... da oficial da Bolsa de Valores. O que ele vai trazer para nós? Ele vai dar a regulamentação na questão das taxas e o desempenho desse investimento, desse fundo, lá na Bolsa. Certo. Certo? Então, a história dele, do IFIX, é muito recente. Ele começou a atuar em 2012. Nossa, um bebê. Um bebê. E teve, assim, um retorno, foi muito bom dentro da Bolsa. E o que é o balizador desse IFIX? Então, é Selic? Não, IPCA, então, ele já tem, ele por si só já tem essa diferença de taxas. Certo. Tá? A outra diferença que eu acho importante a gente deixar claro, vou até explicar o que quer dizer IFIX, é o Índice de Fundos de Investimentos Imobiliários. É a sigla, tá? O que eu mais fiquei, assim, apaixonada é que quando você está dentro desse fundo e você está fazendo seus investimentos e está escolhendo, né, qual empresa que você vai investir e tal, você fica livre de imposto de renda. Uhum, muito bom. Isso. Você só é
tem a porcentagem dos 20% sobre o imposto de renda quando você vende o seu fundo. Certo. Mas enquanto você está dentro do, vamos dizer assim, do bolo, né? Negociando, recebendo, fazendo as transações, você não tem imposto. Mas o, aí quando você decide vender... Que aí é dinheiro que entra. É dinheiro que está entrando, né? Aí entrando assim num montante grande, né? Aí você tem que declarar os 20%. Certo. Tá? E como que ele funciona? Ele é... Ele tem... Eu vou só, assim, dar uma pincelada, tá? Você... A sua função é servir como uma referência, né? Para todo o índice da base da Bolsa de Valores. O INFIX, eu tô falando, tá? Uhum. Então, ele é a referência. Ele vai ser a taxa dentro do bolo da Bolsa de Valores, uhum. Tá? E existe algumas tributações. No caso, eu já falei do imposto de renda que não é tributado em termos de negociação dentro do bolo. O que, que seria isso? Vamos especificar melhor. Vamos supor que eu tenho lá uma cota do shopping. Do shopping. Porque se você compra cotas de shopping, uhum. De empresas que estão fazendo incorporações. Então vai ser tipo um aluguel você recebendo, tá? E aí dentro dessa cota que eu já comprei, né, aparece uma da mesma empresa. Então eu tô na mesma empresa, eu só tô aumentando as minhas cotas, tá? Então não tem tributação. Certo. A partir do momento que eu resolvo vender uma das minhas cotas ou para dentro do grupo, né, dessa empresa, desse shopping, ou para terceiros fora, eu já tenho a tributação de 20% sobre o imposto de renda, uhum, tá? Correto. Então tá. E o cálculo do IFIX, ele incorre em tempo real. Conforme cotas dos fundos que compõem a carteira do indicador são negociadas. O que quer dizer isso? Quando eu decido fazer a negociação, é calculado isso naquele momento. Por quê? A Bolsa de Valores, ela tem a oscilação diária, né? Uhum. E às vezes, de manhã ela tá de um jeito, antes de fechar ela tá de outra forma. Uhum. Então, esse índice, ele vai ajudar a dar essa, a equiparar essa situação toda dentro dessa oscilação que a Bolsa tem, uhum. Tá? Bom... É um tipo de investimento para quem não é tão conservador assim, não, né? Não, é... É um pouquinho mais destemido. Eu tô começando a entrar nesse mercado. Uhum, corajosa. Eu... O limite tá embaixo. Tá embaixo. Eu ia falar isso agora. Eu tô começando, eu tô namorando. Tá flertando. Tô, porque assim, são áreas que a gente... a gente, quando eu era muito menina, a gente falava de Bolsa de Valores. Você lembra que falava? Eu não sei. Nossa, se... eu lembro daquelas imagens de várias pessoas gritando, telefone. Não existe, não existe. Aquele telão. E o meu avô, ele era pecuarista, eu tinha muita a vaga noção do café. Que oscilava, essas coisas. Arroba do boi. A gente não vê mais essas situações, né? Porque as grandes empresas de café, elas estão na Bolsa de Valores. Então, hoje, a questão da Bolsa de Valores, ela mudou muito o perfil e o modo de ver os investimentos. Muitas empresas abriram capital e estão lá dentro, uhum. Né? Então, eu vou falar aqui agora para vocês, rapidinho, sobre as vantagens para você estar dentro desse novo mercado. Vamos pois dizer não. Assim. Novo não é, mas para mim tá sendo. Para nós, com certeza. As vantagens de montar uma carteira, vamos lá, imagine que você pretende comprar um carro, quando você está com a intenção de montar essa carteira, tá? De estar dentro do fundo. Um dos critérios determina é que você vai escolher modelos que estejam, quando a gente está comprando um carro, né? Vamos falar, vou fazer essa... Analogia. Isso. São cinco menores carros que têm um consumo pequeno. A gente tem essa... A gente pensa sempre em consumo, né? E sendo um carro zero, você já põe de lado a parte de oficina. Uhum. Você tá com carro zero. Bom, nos fundos funciona assim também. Quando eu vou escolher, por exemplo, eu tô vendo isso, eu tô pegando aquelas empresas que são as menores. Por quê? O meu dinheiro também é pequeno. É pequeno. Então, quando a gente vai escolher um carro, a gente mede várias situações. Quanto eu tenho... Se o carro é bom para consumo, se ele vai me dar muita despesa, se é um carro zero, tem uma outra vantagem, né? Que a gente tem garantias, todas aquelas coisas. Os fundos, você também vai trabalhar da mesma forma. Você vai ter, quando você está entrando no mercado, você vai tentar procurar empresas que estão começando dentro do fundo, que são menores,
que o seu dinheiro lá dentro vai render. Uhum. Entendeu? Que a empresa tem capacidade de com esse dinheiro prosperar. E exatamente você. As ações vão crescer. E você junto, vai junto, isso. Entendeu? Porque de certa forma você é sócio nessa empresa. Exatamente. Peguei o fio você da Você pega coisa. A cota menor, né? De um consumo, vamos dizer assim, menor. Mas você está dentro de um bolo que tende a se desenvolver. Uhum. Gente, eu vou fazer mais uma comparação. Quando a gente vai buscar consórcio, tanto imobiliário como de financiamento de carro, a gente tem aquele consórcio que está começando agora, que as nossas chances vão ser um milhão. Ou você compra a cota do consórcio que já está em andamento, onde você vai pagar mais, não é assim? E sua chance também vai ser maior. Você tem um capital maior, você vai investir naquilo. A diferença aqui é o seguinte, é o que ele está falando, acabou de mencionar. Tem, as taxas, às vezes, vão estar mais lá embaixo. É a hora de você comprar. É a hora de você estar comprando, escolhendo as empresas que estão mexendo com o fundo de imobiliário, fazer um estudo e investir. Quando o índice está lá em cima, está na hora de vender ou negociar mais cotas dentro do mesmo bolo. Então, assim, é um mercado muito promissor. Está sendo, porque agora vamos falar sobre as vantagens. Tem várias aqui, mas eu vou falar uma que eu acho que é o que mais me atraiu. Quando a gente tem um imóvel, nós falamos isso semana passada, ele gera o quê? Depreciação e custo. Além disso, nós temos o quê? Hoje eu quero nota 10 na tarefinha, porque eu estou prestando atenção em todas as aulas. Nós temos depreciação do bem, nós temos o custo operacional para manter aquele bem quando não tem ninguém. Os impostos. Então, o fundo de imobiliário, por isso que o jovem está buscando isso, que o jovem não quer dor de cabeça. Ele já tem a cabeça mais avançada, né? Já está lá na frente. Então, é uma opção que eu também estou trazendo para mim. A gente consegue uma consultoria contigo? Consegue. Ai, que ótimo. E outra situação, que eu também estou aprendendo. E eu também quero... Vou ter uma live com uma pessoa que está me trazendo todo esse conhecimento. Ô, meu telefone, esqueci de desligar. Não, ao vivo hoje. Tem essas coisas mesmo. E essa live é daqui 15 dias, eu vou passar certinho as datas, porque eu também estou alinhando o horário, né, com a empresa. E ela vai trazer muito esclarecimento também e nós vamos fazer várias lives, porque é um assunto que eu acho interessante eu passar para aquele meu investidor que já está cansado de fazer um investimento em casas, né? Física. E eu quero trazer isso na pra quarta-feira que vem. Você traz já a data da sua live. Tá bom. Combinado. Então tá bom. Vamos dar tchau junto, porque o nosso tempo já está. Tchau, acordado. Nós estamos sendo chamados de atenção. É o que dá você não vir pro primeiro bloco. Ai, meu Deus. Brincadeira. Vanja, obrigada. Eu que agradeço. Prazer receber você aqui mais uma vez. Te espero quarta-feira que vem, que vai estar em clima de festa. Ai, não vamos falar. Não, sem spoiler. Não. Chega, já deu nosso tempo. Vamos dar beijo no 1, hein? Não é no 3, não. 1! Beijo! Tchau!